Para fazer isso, na barra de ferramentas Vista Paleta, ativar o centro de controle de comando. Na amostra, blocos dinâmicos são desenhos Structural Imperial.dwd e Structural Metric.dwd. Botão esquerdo do mouse para alocar e o botão direito do mouse para ativar o menu Pop-up. E abra a janela do aplicativo.